Olá, uma boa noite para você. Hoje nós vamos dar dicas incríveis. Você tá me vendo um monte de ouro, ouro mesmo, por aqui, e você pensa: "Serve apenas para fabricar joias?". É claro que não. É um produto dos mais negociados pelos investidores. Por exemplo, uma barrinha desta aqui, ó, depois a gente vai dar um close nela, equivale a só isto aqui de notinhas de dólar. Claro que essas daqui, cada uma tem 100. Portanto, quem comprou este metal nos últimos meses se deu muito bem. Razão, ela é óbvia e ela acontece ciclicamente no mundo. Agora, a instabilidade no Oriente Médio, que fez o preço do ouro subir mais de 6%. Deve aumentar ainda mais. Os problemas geopolíticos tendem sempre a fazer a cotação. Do metal ou de alguma coisa estável que a gente vai entender mais hoje, disparar. E é sobre isso que vai ser o Economia e Negócios. Uma conversa com o presidente da OM, Juarez Silva, e com os investidores. Frederico Chigança e o Alex Naua. Eu sou Fátima Tussi e quero a sua participação aqui no Economia e Negócios, um programa onde você também acompanha uma reportagem preparada pela nossa equipe e manda sua sugestão, seu tema, se quer um pouquinho de dólar, também manda pra gente. tv.com.br Juarez, vamos começar com a dica geral. Quer dizer, hoje em dia, o tal lastro, o ouro, a tal é, barra. Eu não compro mais isso. Se eu falar para alguém que eu quero comprar, ninguém me dá barrinha de ouro, me dá. Como é que é? Como é que funciona esse mercado? No mundo, o único país que é, é vendido ouro fisicamente através da bolsa é o do Brasil. Nos outros, só circulam os papéis. Mas o investimento em ouro, que eu chamo até de uma capitalização, ele é uma parte do investimento que as pessoas devem fazer. É igual a pessoa compra um título de capitalização. Comprou uma renda fixa. Então, um pouco... Jamais pôr uh, todos os ovos na mesma cesta. É Exatamente. Posso começar com eles? Pode. Quanto você pôs? Como é que você dividiu a tua cesta? Na verdade, a, como eu comecei a comprar o ouro em 2009, quando teve a crise, o Brasil se segurou com a commodity, né? E dando uma olhada nas commodities, a gente viu que o ouro estava crescendo no meio da uhum. crise, né? Então, a gente distribuiu mais ou menos uns 30% da verba que eu tinha... Que eu queria estar investindo, eu investi em ouro, aproximadamente naquela. Época. Eu queria em torno de 15 mil reais, mais ou menos. 30% não é muito? Eu não sei se o Juarez recomendaria ou alguém, quanto você aplicou. Depois a gente vai falar das rentabilidades e das comparações, mas não é muito para você pôr num ativo específico? Bom, eu coloquei 20%. É. Então. Você é um acha pouquinho... 30% um pouquinho demais? É. Eu sou a é. dele. É, mas eu acho que cada um tem que pegar diversificar da forma que melhor se adequa aos objetivos dele, né? E por que, que você confiou e quis ouro? Quer dizer, o que, que te porque não é uma coisa que normalmente, por exemplo, os bancos, o cara do banco chega para você e te oferece um monte de opções. A, a bolsa que está fazendo uma grande campanha, quer dizer, é difícil chegar a entender esse mercado. Como é que você chegou a ele? Então, eu comecei a fazer uma pesquisa. É, comecei a olhar as rentabilidades que, que podiam proporcionar, é, o que teve no passado, e comecei a procurar alguém que me entregasse o ouro, uhum. o ouro físico, não a cautela, porque é, para mim é mais segurança eu querer, de repente, pegar, vender também, se, se tiver alguma necessidade. Uhum. Então, eu cheguei a, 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 até a OM, né? depois das pesquisas tal e é, inclusive eles pegaram na, nas primeiras compras eu fui lá conhecer tal depois é, eu é, comecei a comprar pela internet uhum. é, fazia os depósitos tudo e eles me entregavam então para mim é uma facilidade incrível eu não preciso ficar transportando você ouro. continua mais ou menos com a mesma proporção entre o teu volume de capital de aplicação os 20% com ouro, é isso? Isso. Você continua com os 30%, mais mantenho, ou menos? Mantenho. Qual é o recomendável, já que você já começou exatamente dando o alerta, jamais tudo numa coisa só? Tem um limite? Tem um percentual? Eu acho que o ideal seria na faixa de uns 15%. Tá. Inclusive, existe um, um jornal, que eu não estou me lembrado agora, de renome internacional, que ele recomenda 15%, de uhum. 10% a 15%. É igual o Naua disse, que quando você tem a necessidade de vender o ouro, a facilidade de se vender o ouro é muito grande também. Uhum. Vender o ouro é a mesma facilidade de você vender o dólar. Agora, uma coisa assim que eu observo, é que as pessoas, às vezes, compram dólar para guardar em casa. Uhum. E o dólar, ele é vendido para as viagens ou tem o dólar comercial para as exportações, essas coisas. E muitas vezes as pessoas não sabem que o dólar, ele tem um tem algumas notas que são contaminadas com algum fungo. Uhum. E às vezes ele tem guardado lá dois mil dólares, 3 mil dólares, sei lá quanto. Já ouvi histórias de um monte de... Você ele tem uma nota ele fica que está com fungo. Uma... É aqui, ó. vamos dar um close aqui. isso aqui eu já vi de outras pessoas, eu nunca fiz isso, de ficar guardando embaixo do colchão, nada. Nada se guarda embaixo do colchão. Mas isso é absolutamente comum. Então, você diz... O papel, a moeda, o não perde, não é como o Brasil, que de repente, depois de cinco anos, muda a moeda. Não. Desvalorizar, a gente viu que desvaloriza. Vamos pegar esse exemplo, e você fazer a correlação para mim, por favor, entre a valorização do dólar e do ouro nos últimos dez anos. Ótimo. É, nos últimos dez anos, o ouro teve uma valorização sobre o dólar em 300%. Aqui tem 4.600 dólares. Tá. Tá? Há 10 anos atrás, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Há 10 anos atrás, essa barra de ouro custava exatamente esses. Esse mil, montante, mil 10 dólares. mil dólares. Mil dólares. Hoje, ela custa tudo isso. 4.600. Então, se você guardou esse, isso aqui em dólar, nessa época, os, os uhum. mil dólares, eu guardei a barrinha, você Esta precisaria barrinha de todo aqui. esse dinheiro. Para poder se comprar esse ouro hoje. Então, essa barrinha valorizou uh, nesse período 300, 300% mais do que o dólar. Mais do que o dólar. É isso. Fazendo um comparativo dos seus 2009 até agora, quanto você ganhou? Olha, acho que o ano passado ficou em torno de 18% a rentabilidade, o aumento do ouro, né? a rentabilidade do ouro. Hoje acho que cresceu já 6%. Então a gente coloca aí no mínimo uns 24%. Entre os seus outros investimentos, Sim. o que mais você investiu, né? Para você pôs 30% Sim. em ouro e o restante em outros papéis. Se você puder mais ou menos comentar em que e a comparação, quanto você ganhou? Na verdade, é... Vai, vamos colocar os outros 70% foi diluído em commodity, né? em outros ativos de commodity, e algumas ações na, na Bolsa. Tá. Disparadamente, você não tem aquela oscilação, ouro não tem aquela oscilação tão agressiva quanto os outros investimentos e ele é sempre mais estável e cresce fixo, sempre está crescendo cada vez mais. Eu na minha opção, mas é mais ou menos aquele padrão que a gente acabou de conversar, não investir tudo em um único investimento, mas ah. por isso que eu acabei optando por colocar até um pouco mais na época, porque você vinha dentro de pesquisas da própria internet, que não Nával falou uhum. e outros, outras formas de pesquisar que era sempre uma. Ou era uma linear sempre ou crescente. Linear ou crescente. Só quero comentar com você que é gostoso segurar, não é? A gente segurar uma barrinha de ouro é bom mesmo. Eu quero saber a tua história, lembrar o telespectador que. Quando eu compro, então, por exemplo, da OM, eu compro, escrito, tem a Chancela OM, 24 quilates, é isso? Positivo. É, e eu compro isso, é isso que te entregaram na tua casa quando é você isso. comprou? É exatamente. Isso. Você isso. tem um monte dissozinho aqui, não vamos dar o seu endereço em casa, é isso? Bom, quanto que você teve de rentabilidade com o ouro desde que você investiu e versus os seus outros investimentos? Bom, eu tive uns 35% desde o início. Do início do... para agora, Exato. de valorização, de valorização. Do, teu, do, teu, do dinheiro que você investiu. Em outras coisas, o que você investiu? CDB, fundo DI, é, ações. Nesse você perdeu um pouquinho. Vai, pouquinho. vai chegar aos 70 mil pontos? Você chega logo, não chega? Então, meio assim, passa, não sabe. Passa, passa. passa ah, passa. Tranquilo. Eu, também que, eu também acho que passa. Eu compro sempre assim. Que história é essa? Você está aí com o demonstrativo de um dólar que apodreceu, você me trouxe a outra comparação de que esse aqui vale... É, 4.600 dólares, que cresceu é, nos últimos 10 anos 300% em relação ao dólar, e eu tenho cartão de crédito com ouro. O que, que é isso? Não, não é um cartão de crédito. É um cartão esse, ouro. Esses cartões aqui foram desenvolvidos pela nossa gerente de marketing, que é, é a Olivia. Vou, vou pegar e para mostrar para o telespectador também algum. É. Então, o Olivia teve essa ideia de colocar esse ouro dentro dos cartões. Hum porque ele fica temático e o ouro fica guardado aqui já vem o certificado de garantia fácil de guardar é o tamanho padrão de um cartão de crédito mas, mas na verdade exemplo, aqui, ele é um invólucro é... ou embalagem é um tá. lacre então tem o gol de dólar tem assim por exemplo dos times de futebol tá eu peguei um do Santos do é, Palmeiras comida, tem das maravilhas assim. do mundo é, coleção das maravilhas do mundo tá. e presente também que a pessoa dá para casamento Você que... Depois a pessoa vende, bem casado, chama é. esse cartão. Olha, esse aqui das maravilhas do mundo, esse como presente de casamento. É, esse é na dizer... série de sete. Qual? Esse São do, de do sete Coliseu. cartões. Do, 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 das maravilhas. Das maravilhas. São sete maravilhas do mundo. Sete maravilhas. Portanto, sete tipos de cartões diferentes. Isso significa que eu ao ter isso, eu tenho fisicamente a barra, de alguma forma, ela está aqui, é está isso? Está aí. Está aí. Mas esse meu cartão me dá direito a quanto, a quanto eu quiser, eu tenho um cartão. Ele corresponde a quanto eu investi ou não? Corresponde a quanto você investiu. Tá. Evidentemente, como qualquer investimento, é uma capitalização que você faz na hora, se você for vender na hora mesmo dólar, se você comprar naquele momento e vender naquele momento, você vai ter uma pequena, um pequeno deságio. Uhum. Então ele, mas ele tem um valor do, do ouro 24 quilates, que é o 999. Um exemplo, quando você compra, como você mostrou as suas joias, por é. exemplo, quando você compra uma barra de ouro mil, por exemplo, você vai ter eternamente esse valor dele puro. Uhum. Quando você compra a joia, a joia ela claro. parte do embelezamento, ela parte de, um, de várias coisas que envolvem o valor dela agregado. Uhum. Mas quando você for vender, ela vai cair no mínimo 70% do claro, valor. Claro, claro. Nesse, nesse aspecto não, embora... Ele está mais para capitalização e investimento, uhum. não para joia. Mas, a gente tem, uh, desculpe, imagina. a Olívia, a OM, através da Olivia, está lançando agora também as barras em forma de anjo, uhum. em forma de aquela Santo Antônio, uhum. é, assim, a São Bento, perdão, Sei. medalha de São Bento, assim, barras em forma de medalha de, de, de São medalhas. Bento, essas coisas assim. Eu acho que é melhor não andar muito com elas na rua, porque achar aí tem outros riscos. Você me disse que tinha investido 30% e falou 15 mil reais, é o valor que, que eu estou certa. É isso. Existe um mínimo? É, quanto minimamente se aceita de eu quero investir em ouro? Quanto é o mínimo? Na verdade, deve ter. O, o ouro, esse aqui, cartão, por exemplo, aqui, ele contém uma grama. Só uma grama. Mas se uma pessoa chegar. E quiser comprar menos de uma grama, ele pode comprar também. Porque o ouro é igual a fita que você corta com a tesoura e vende os pedacinhos, igual comprar fita mesmo em, em lojas, né? Portanto, não tem. Se eu quiser investir Qualquer 100 reais, eu pode, posso investir 100 pode, reais em ouro, é isso? Pode, sem problema algum. Vamos acompanhar uma super reportagem a renda da classe C, que obviamente subiu, como a gente tem acompanhado, mas em compensação, os consumidores. Estão fazendo cada vez mais dívidas. Haja alerta que a gente está dando aqui faz tempo, né? Vamos lá ver. É conta que não acaba mais. Perfume, celular, creme, essas coisas, né? Cesarina ganha mil e gasta quase R$ 1.200 reais todo mês. Faz empréstimo para pagar empréstimo. Às vezes eu peço emprestado a minha sobrinha o dinheiro, que ela vai fazer as compras, que ela compra dinheiro, né? Eu digo, ah, já que tu vai... Comprar dinheiro, me empresta esse dinheiro aí das compras e passa no cartão para mim pagar no mês que vem. Tá entendendo como eu me divido muito? Aqui falta espaço para tanta compra. A TV de plasma, os quatro celulares e o armário são novinhos. Aqui dentro, ó, a prova de que a cesarina realmente exagera, tudo lotado. Lá em cima ainda tem cortina e tapete que ela nem consegue usar. Tudo isso financiado em cartões. Emprestados. Uma pesquisa do Instituto Data Popular mostra que 20% da classe C e 24% da classe D fazem como Cesarina. Tem o hábito de tomar emprestado o cartão de crédito de parentes e amigos para fazer compras. Por causa de métodos descuidados como esse, o endividamento do brasileiro com prestações cresceu de 14,6% em 2003 para 22,2% no ano passado. Apesar da alta no endividamento, este economista explica que a situação está sob controle. Não é um cenário muito ruim mesmo, porque a inadimplência está em níveis bastante baixos. Convidamos um educador financeiro para ajudar Cesarina a sair do aperto. nota aqui, por exemplo. Juntos, eles fizeram um levantamento dos gastos diários para identificar os desperdícios. É preciso saber para onde está indo cada centavo do dinheiro. Com isso, ela retoma o controle da vida financeira dela. E aí ela consegue ser mais próspera financeiramente. Outra dica importante é evitar cheque especial e cartão de crédito que tem juros altíssimos, ao redor de 200% ao ano. Tudo anotado? E ela garante que está pronta para mudar de vida. Me conta o que, que te assustou ou uh, nesse mercado te fascinou? O que me fascinou? <laughs> Poder pegar o ouro, levar para casa, guardar. <laughs> E ver que ele e rende. E ver que é meu. E ver que é seu, isso que fascina. A gente é, falou no bloco anterior da questão, e até a matéria que mostra do endividamento, que as pessoas que não, se, é, pre, não preveem, não vê situação que pode complicar, e tem gente que aplica errado, aplica, compra na hora errada, vende na hora... É igual a ação, como é que é o mercado de ouro? Como é que você indica para os outros investidores, além deles, entrarem e saírem desse mercado? É, o mercado é uma diversidade muito grande, né? Tem as ações, tem outros investimentos. Mas eu acho que, em qualquer forma, o ouro ele é o investimento mais maduro que existe. Ele é o mais antigo. Ele tem uma solidez, Nada da questão de ah, amanhã vai subir ou vai abaixar. Não. É igual você ter um patrimônio, você tem uma, uma, é, uma reserva sua. O que ele falou de pegar o ouro Uma reserva sua, aconteça o que acontecer está ali com você. E ele é uma moeda que acho que jamais vai perder o valor. Porque o papel surgiu por causa do ouro. O ouro não surgiu por causa do papel. Uhum. Os dólares se tornaram a existir dólares porque acabou a reserva em ouro para se guardar. Seria muito ouro se o Claro. Circular. Então, portanto, de preferência nunca deixar de aplicar em ouro, e jamais vender quando ele tá em numa baixa em relação àquilo que eu comprei é isso né exatamente gente super obrigado pela participação exatamente. de vocês eu convido vocês todos eu vou ser telespectador para agora ouvir outro especialista que está sempre aqui às sextas-feiras no Economia e Negócios é a hora do Ricardo Camargo da Associação Brasileira de Franchise, dar a dica da semana para gente Ricardo é com você Olá amigos, olá Fátima, bem-vindos mais uma vez ao espaço Franquia ABF. A ABF acaba de renovar o seu projeto de exportação junto ao Apex, órgão esse responsável dentro do Ministério de Desenvolvimento pela projeção internacional das empresas brasileiras. Vários eventos estão programados, então temos eventos específicos da Apex e temos outros eventos dos quais estaremos participando. E o primeiro deles aconteceu em fevereiro, durante a feira de Miami nos Estados Unidos. O mercado americano realmente dando mostras de recuperação. 49 mil, mil pontos de venda foram abertos no ano passado e um crescimento do seu faturamento da ordem de 4,5%. Nos meses de março, estaremos participando de uma feira multissetorial no Panamá. Um stand da Apex de mais de 600 metros, o que torna o Brasil um dos principais players dentro desta feira, e um segmento específico para a área de franchise. Estaremos levando cerca de cinco a seis empresas nacionais visando a participação neste mercado da América Central. E além disso, estaremos também na Feira de Paris, que é a maior feira de franchise do mundo, com uma delegação brasileira. A partir do mês de abril, temos uma reunião importante, a primeira reunião anual do Conselho Mundial de Franquia, que se dará em Berlim. E o Brasil ocupa hoje a Secretaria-Geral. No mês de maio, temos participações na Feira da Argentina, que está se recuperando também, está passando por um processo acelerado de crescimento na área de franchising, e também a Feira de Portugal, uma feira que atinge, inclusive, a África fortemente. Então, um país, um continente que está propenso a crescer muito em franquias, então, será uma ótima oportunidade de aproveitar a Feira de Lisboa para que isso aconteça. A partir daí, estaremos recebendo muitas delegações durante a nossa feira em junho e, em julho, estaremos presentes na Colômbia. A Colômbia, depois do Brasil, é o país que mais apresenta chances de crescimento em termos de franchising na América Latina e estaremos levando algumas empresas para que isso possa acontecer. Depois disso, temos ainda uma participação importante na Feira das Filipinas, na Ásia, então, mais uma oportunidade de nós termos contato com a região que maior crescimento econômico tem no mundo, não só econômico, como também na área de franchise. Depois estaremos na Feira de Montevideo e no mês de novembro estaremos movendo uma delegação até o Canadá, numa visita de prospecção de mercado. E no final do ano estaremos visitando também o mercado peruano, que é depois do Brasil e da Colômbia, o principal alvo de atenções dentro da América Latina. Então, vários eventos internacionais estarão acontecendo e maiores informações sobre toda essa programação você pode obter diretamente no nosso site, abf.com.br. E com você, Fátima. Obrigada você esteve nos acompanhando. Você assiste Economia e Negócios toda segunda, quarta e sexta às 23 horas aqui na Record no Jornalismo 24 horas de plantão.